Viu? Bom dia a todos, colegas vereadores, vereadoras. Bom dia a você que está nos acompanhando nesse momento através das redes sociais. Em nome de Deus, declaro aberta a sessão, passando a palavra para a segunda secretária fazer a leitura da ata. Bom dia, minha presidente. Bom dia, senhoras vereadoras, senhores acompanhando pelas redes sociais. E mais uma vez agradecer primeiramente a Deus a oportunidade de estarmos aqui mais uma vez começando uma semana. Ainda não estamos livres deste vírus maldito, mas na esperança, né, de estarmos logo logo, né? E que esse mês de março seja um mês produtivo. E que a gente realmente tenha o alcance, né, de muitas vitórias a partir desse mês maravilhoso, que é o mês de março. Afinal, o ano está começando agora, né, depois do carnaval. Ata da quinta sessão ordinária da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, primeiro período legislativo da 15ª legislatura. Aos 25 dias de mês de fevereiro de 2021, às 9h30, estiveram presentes na sala das sessões, senador Luiz de Barros, os vereadores. Elaine Dantas, Carlinhos de Serrinha, Geraldo Veríssimo, Getúlio Maciel, Raimundo Nonato e, de forma remota, a senhora presidenta Valda, primeiro secretário Flávio Henrique, segunda secretária Márcia Soares, os vereadores Clóvis Júnior, Edson Valban, Régia Nazareno, Aninha Siqueira, Raimundo Mendes, Tarcísio Fernandes, Tiago Soares e Valesca Raiuri. Que fizeram a sua participação por videoconferência em obediência ao ato de mesa 0121. Com a palavra, presidente, em nome de Deus, declarou aberta a sessão e, em seguida, passou a palavra para a segunda secretária, que fez a leitura da ata da quarta sessão ordinária, realizada em 23 de fevereiro de 2021, a qual foi aprovada em única votação por unanimidade de votos. Dando continuidade aos trabalhos, a presidente passou a palavra para o primeiro secretário, que fez a apresentação do material da ordem do dia. Projeto de Lei 03 de Edson Valban, 04 de Raimundo Nonato, 07 e 20 de Valesca Raiuri, 21 de Raimundo Mendes, 22 de Márcia Soares, 23 de Geraldo Veríssimo, 24 de Raimundo Nonato. Indicação 03 de Valesca Raiuri. Projeto de Lei 20, 21, 22, 23, 24, indicação 03 foram apresentadas e encaminhadas para a Procuradoria Jurídica e para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Projeto de Resolução 02, de autoria da mesa diretora. Requerimento de número 68, de Edson Valban, 69, de Geraldo Veríssimo, 70, de Elaine Dantas, 71, de Mirtes Siqueira, 72, de Raimundo Nonato, 73, de Valda Siqueira, 74 de Clóvis Júnior, 75 de Raimundo Mendes, 76 de Márcia Soares, 77 de Tiago Soares, 78 de Tarcísio Fernandes, 79 de Flávio Henrique. Requerimento 79 foi retirado de pauta a pedido do vereador propositor. 80 da vereadora Régia, 81 de Getúlio Maciel, 82 de Carlinhos de Serrinha, 83 de Valda Siqueira, 84 de Raiuri Protásio, 85 de Nazareno Tavares. Moções de congratulação 44, 45, 46 e 47 de Flávio Henrique, 48, 49 e 50 de Valda Siqueira, 51, 52 de Aninha Siqueira, 53 de Raimundo Nonato e 54 de Tarcísio Fernandes. Iniciando o pequeno expediente com a palavra ao vereador Getúlio Maciel, aparteado por Raiuri Protásio, Carlinhos de Serrinha, Tiago Soares e Flávio Henrique. Dando seguimento ao pequeno expediente, foi facultada a palavra à vereadora Aninha Siqueira. Passando para o grande expediente, foi facultada a palavra à vereadora Márcia Soares. Não havendo mais nenhum orador inscrito, o presidente deu continuidade aos trabalhos, passando para a discussão e aprovação do material do expediente. Colocou em discussão e votação o requerimento de autoria de mesa da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, solicitando que o projeto de resolução 02 tenha sua tramitação realizada em regime de urgência urgentíssima, o qual foi aprovado em única votação por unanimidade de votos.
Após a aprovação do regime de urgência urgentíssima ao projeto de resolução 02, o projeto em prédica foi apresentado e encaminhado para a Procuradoria Jurídica e para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Colocou em discussão em votação 4 e 07, os quais foram aprovados individualmente em segunda votação por unanimidade de votos. Com a defesa dos seus autores e apoios que se associaram aos requerimentos acima citados, foram aprovados em uma única votação por unanimidade de votos. Moções de congratulação foram aprovadas e encaminhadas aos respectivos congratulados. Em assuntos pessoais, a vereadora Rayuri Protásio, a vereadora Márcia Soares, o vereador Getúlio Maciel, a vereadora Aninha Siqueira, o vereador Flávio Henrique, o vereador Tarcísio Fernandes e a presidenta Valda Siqueira. Não havendo mais nada a tratar, a presidenta encerrou a sessão às 11 horas, marcando a próxima sessão para terça-feira, dia 2 de março do ano em curso, em horário regimental. Lavrei a presente ata que, após lida e aprovada com ou sem emenda, será assinada por todos que compõem a mesa de leitura, sala das sessões, senador Luiz de Barros, 25 de fevereiro de 2021. Pronto, minha presidenta. Obrigada, Márcia. Passo ao primeiro secretário para fazer a leitura do material da ordem do dia. Bom dia, senhora presidente, segunda secretária Márcia Soares e nobres colegas vereadores e todos que estão nos acompanhando via rede social. Senhora presidente, projeto de resolução número 2, que regulamenta a utilização dos veículos de uso administrativo e disponibilizados aos gabinetes dos vereadores de autoria da mesa diretora para única votação. Para a terceira votação, senhora presidente, projeto de lei número 03 dispõe sobre a criação do sistema de cadastro para doação de sobras de materiais de construção oriundos de construtoras e obras particulares que serão usados na edificação de moradias destinadas à população carente do município São Gonçalo do Amarante, de autoria do vereador Edson Valbão. Também para a terceira votação, senhora presidente, projeto de lei número 04, amigo do idoso, a ser concedido a entidades e empresas que contribuam para a implantação de políticas públicas do idoso no âmbito do município, do vereador Nonato Queiroz. Também para a terceira votação, projeto de lei número 07 institui o prontuário eletrônico do paciente na rede de saúde do município, de autoria da vereadora Rayuri Protásio. Para apresentação, senhora presidente, projeto de lei número 25 institui a semana de divulgação e valorização do Estatuto da Criança e Adolescente no município de São Gonçalo do Amarante, de autoria da vereadora Rayuri Protásio. Também para apresentação, o projeto de lei número 26 institui a Semana Municipal de Conscientização e Prevenção da Sífilis e da Sífilis Congênita, da vereadora Márcia Soares. Para apresentação, projeto de lei número 27 institui medidas de proteção à gravidez, parto, abortamento e puerpério no município de São Gonçalo do Amarante, do vereador Nonato Queiroz. Projeto de lei número 28 dispõe sobre o reconhecimento das atividades religiosas e dos locais
de culto como serviços essenciais ao município de São Gonçalo do Amarante durante e após tempos de crises ocasionados por moléstias contagiosas ou catástrofes natural, da vereadora Rayuri Protásio. Primeiro secretário. Só observação. Pois não, é Rayuri? Ou... Quero solicitar uma alteração que é de autoria da vereadora Rayuri Protásio e vereador Tiago Soares Vieira. Só essa observação que a gente já enviou para a secretaria através de um e-mail. Falei com o Túlio ontem. E aí tem que ser feita essa correção, a gente reenviou o novo projeto, projeto esse de lei 28/2021. Ok? Tá. Ok, vereadora. Vereador Tiago Soares, é o mesmo assunto? Isso, vereador. É só para essa correção desse, da autoria e coautoria. Ok. Eu acho que deve, vou ler para ver. Vereadora Raíra, dúvida da vereadora Márcia, e também que eu gostaria de saber. Isso serve para todas as religiões, essa lei, inclusive as religiões de matriz africana, ou não? Só para saber. Vereador... Não, Tiago. Flávio. Ela dá liberdade, na realidade ela coloca os cultos religiosos como serviços essenciais. Certo. Então, assim, ela não tem restrição a alguns, tá entendendo? Entendi. Então, ok. Não existe templos evangélicos, católicos. Ok, ok. Manda. É. Adorei. Quero me subscrever. Não, o projeto. Só para explicar o que está entrando, porque ela pediu para entrar aqui na quinta-feira hoje. Ah, só para explicar também que a vereadora Rayuri pediu para entrar o de quinta-feira entrar hoje, por isso está entrando dois projetos, tá bom? Só para poder esclarecer a os nobres vereadores. Os requerimentos, senhora presidente. Requerimento 87. Solicitando ao Poder Executivo celeridade na aquisição de uma ambulância para atender nova e adjacências na zona rural do município, da vereadora Rayuri Protásio. Requerimento número 88, solicito a camada asfáltica na Avenida São José, bairro Guajiru, do vereador Tiago Soares. Tiago está bem naquela região. Tiago só está com a Guajiru. Requerimento número 89, solicito estudos para viabilizar a construção de uma escola de música no centro de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Elaine Dantas. Requerimento número 90, solicito estudos para viabilizar a implantação de uma academia Praça da Saudade na rua Alexandre Cavalcante, de fronte ao cemitério neste município, da vereadora Valda Siqueira. Requerimento número 91, solicito capeamento asfáltico da rua Nossa Senhora da Conceição, no bairro Massaranduba, do vereador Nonato Queiroz. Requerimento número 92, solicito providências pós-pandemia para viabilizar a transformação do centro de coleta de COVID-19 em uma unidade básica de saúde no bairro Rego Muleiro. Só botar aqui, mudar aqui. Solicito providências pós-pandemia para viabilizar a transformação do centro de COVID, de coleta de COVID, em uma unidade básica de saúde, no bairro Rego Muleiro, de Raimundo Mendes. Requerimento número 93, solicito a viabilização da pavimentação da rua Reginaldo Gonzaga, Jardim Petrópolis, do vereador Clóvis Júnior. Requerimento número 94, solicito ao Poder Executivo celeridade na execução dos serviços de revitalização e funcionamento do telecentro localizado na comunidade de Serrinha, na zona rural, do vereador Carlinhos de Serrinha. Requerimento número 95, solicito a camada asfáltica na rua
São José, no Mangueirão, bairro de Jardim Lola, do vereador Geraldo Veríssimo. Requerimento número 96. Solicito estudos para viabilizar a pavimentação da rua Maria e Rocha, no bairro Santa Terezinha, do vereador Tarcísio Fernandes. Requerimento 97. Solicito ao Poder Executivo que seja feita uma reforma da UBS-3 no bairro Golandim, da vereadora Régia. Requerimento 98. Solicito estudos para viabilizar o calçamento da rua Santa Efigênia, no Santa Terezinha, da vereadora Márcia Soares. Requerimento 99. Solicito serviços de construção de um pontilhão sobre o rio Potengi, interligando as comunidades de Igreja Nova e Xande Moreno, do vereador Edson Valban. Isso que eu tinha visto, né? Requerimento 100. Solicito demarcação para pista de caminhada com placas de sinalização e sinalização vertical e horizontal na Avenida Maranhão, Conjunto Amarante, do vereador Getúlio Maciel. Requerimento 101. Construção de uma escola no bairro Jardins, neste município, da vereadora Aninha Siqueira. Requerimento 102, solicita estudo para viabilizar a instalação de iluminação de LED na Avenida Santos Dumont, bairro Novo, bairro Santo Antônio, do vereador Flávio Henrique. Requerimento 103, solicito estudos para viabilizar a reforma, ampliação da quadra esportiva da Escola Municipal Roberto Freire, situado na rua Poeta Francisco de Palma, Santo Antônio do Potengi, do vereador Flávio Henrique, só justificando que eu tinha retirado um requerimento meu na última sessão e entrou dois nessa, e este requerimento eu gostaria de acrescentar, que eu vi aqui que faltou, que é a reforma, ampliação e cobertura da quadra. Requerimento número 104. Solicito estudos que viabilizem obras de capeamento asfáltico na estrada principal que dá acesso à comunidade de Jacaraú, neste município, do vereador Nazareno Tavares. Para apresentação, indicação número 4. Dispõe sobre a obrigatoriedade do ensino de noções básicas sobre a Lei Maria da Penha nas escolas da Rede Municipal de Ensino de São Gonçalo do Amarante, do vereador Geraldo Veríssimo. As moções, senhora presidente, moção de congratulação à ilustríssima senhora Maria de Fátima Oséias Monte, pela passagem natalícia do vereador Edson Valban. Moção de congratulação à ilustríssima senhora Jaan Tavares de Moraes, pela passagem natalícia do dia 2 de março, do vereador Nazareno Tavares. Moção de congratulação 58, a Francisco Canidé Pereira, pela passagem natalícia em 23 de fevereiro, da vereadora Aninha Siqueira. Moção de congratulação 59, a Edivaldo Rocha da Silva, pela passagem natalícia no dia 20 de fevereiro, da vereadora Aninha Siqueira. Moção de congratulação número 60, a senhora Amanda Valéria Soares Pereira, pela passagem natalícia em 28 de fevereiro, da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação ao ilustríssimo senhor Daniel José do Nascimento, pela passagem natalícia em 27 de fevereiro, da vereadora Valda Siqueira.
Moção de congratulação número 62 ao senhor João Batista da Silva pela passagem natalícia em 24 de fevereiro da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação número 63 à senhora Rafaela Costa Siqueira pela passagem natalícia em 26 de fevereiro da vereadora Valda Siqueira. Pronto, senhora presidente. Flávio. Opa, pois não? É, eu queria pedir também uma moção aí também para Emília Carolina também pelo seu aniversário na próxima noite. Tá bom. Emília Carolina. Pronto, Flávio, eu tinha solicitado a primeira secretaria ontem, mas aí só ia dar entrada na próxima sessão, então a gente faz em nome meu, de Nonato, de Rayuri e de quem mais quiser, de Flávio Henrique, Márcia, viu? Todo mundo para se subscrever. Ou então autores. Tá certo dessa moção? Tá, tudo bem. Quem quiser pode procurar a primeira secretaria. Obrigada, Flávio. Passamos para as inscrições do pequeno e grande expediente. Senhora presidente, vereador Clóvis Júnior, pequeno expediente. Senhora presidente, bom dia. No grande expediente, a vereadora Raíra Protásio, do Partido PL. No grande é Raíra. Pequeno expediente, Nonato Queiroz, hein? Nonato no pequeno, Clóvis Júnior. Clóvis Júnior no primeiro, senhora presidente. No pequeno expediente. Tiago Soares no grande. Isso. Tiago no grande. No pequeno expediente. Mendes no pequeno. Mendes no pequeno. Me colocou, Valda, no grande. Raiuri no grande expediente. No pequeno expediente, senhora presidente. Geraldo? Geraldo no pequeno. No pequeno. No pequeno expediente, senhora. Tem mais algum? Qual é a ordem do partido aí, presidente? PMN Clóvis Júnior. No primeiro, pequeno expediente, Geraldo, Mendes e Leonardo. No grande expediente, Raiuri, em seguida, Tiago. Qual é a ordem dos partidos? Primeiro, no pequeno expediente, PL, segundo, PMN, MDB, PT, DEM, PSB, PSC e PROS. Ok. Inscreva aí no pequeno. Tarcísio, no pequeno expediente. Tem mais alguém? Tem mais alguém no pequeno expediente? Presidente Valda. Oi. Eu só gostaria de saber a lista dos inscritos. Vamos lá. Vai se inscrever? Não tem ninguém no PL. Pequeno expediente, Clóvis, Geraldo, Mendes, Tarcísio e Nonato. No grande expediente, Raiuri e Tiago. Ok. Podemos começar? Com a palavra no pequeno expediente, o vereador Clóvis. Clóvis, liga o microfone. Senhora presidente, senhores e senhoras vereadoras, população São Gonçalense, bom dia a todos. Senhora presidente, me inscrevi na manhã de hoje para falar sobre alguns assuntos importantes da nossa cidade. Primeiro, eu quero fazer um pedido à Secretaria de Infraestrutura para mandar as máquinas e caçambas para a comunidade do Guajiru. Lá, após essas chuvas, tem várias ruas intransitáveis e eu fui procurado por vários moradores, comerciantes e amigos do Guajiru. Enfim, o pedido ao secretário, fazer o pedido ao prefeito e também trazer esse pleito aqui para a nossa casa. Então, ficar registrado aí o meu pedido, a minha cobrança, para que realmente seja encaminhada todo o efetivo, máquinas e caçambas da prefeitura para solucionar os problemas ali nas ruas do Guajiru. Então, senhora presidente, para o Guajiru fica aí esse pedido, essa cobrança do vereador Clóvis Júnior. Dando continuidade, senhora presidente, eu venho falar aqui um pouco sobre o bairro Jardins,
certo? Quero aqui já pedir a atenção especial da colega vereadora Márcia, que fez um pronunciamento da sessão passada sobre a sinalização daquelas vias, certo? E eu estive com o diretor geral do Demutran, nosso amigo ex-vereador, pastor Edmilson, levando a ele alguns pleitos, algumas reclamações, alguns elogios e também algumas observações feitas não só por mim, mas como também pelos moradores, comerciantes, esportistas do bairro Jardins. Ele me mostrou o projeto de sinalização, vereadora Márcia. É um projeto grandioso, certo? Inclusive, eu pedi para ele passar para todos os vereadores, para nós termos a noção do quanto vai ficar belo, bonito, bem sinalizado aquelas vias e avenidas do bairro Jardins, mas também mostrei para ele a insatisfação de alguns moradores. Ele disse que, principalmente a questão da faixa, da ciclovia, que foram pintadas, né, do lado direito, é uma recomendação do CONTRAN, certo? Mas que ele ia se reunir com a equipe do Demutran para ver se fazia algumas adequações. Pedi um pouco de paciência à população, porque o serviço ainda não foi concluído, certo? Vai ser todo sinalizado, com sinalização vertical, determinando os horários, e a maior preocupação de alguns comerciantes seria a questão do estacionamento. Só que a equipe do Demutran já se reuniu e está vendo que vai ser fixado alguns horários para que possa atender o desporto, a população de modo geral, que usa aquelas vias para a prática de esporte, e também os comerciantes e moradores. Então, eu não poderia deixar de registrar essa conversa com o diretor-geral do Demutran, agradecer a ele pela forma que me recebeu. Estivemos junto no bairro Jardins, andamos por algumas ruas e avenidas, e ele vai se reunir com a equipe para realmente, se for preciso, se for necessário, fazer algumas adequações. Mas posso garantir aos senhores vereadores e à população do bairro Jardim Modal que o projeto de sinalização é grandioso, ficará muito bem sinalizado e a população vai ser atendida sim. Senhora presidente, também gostaria, para finalizar as minhas palavras, de saber da senhora em que pé está as licenças, os alvarás da construção do anexo. Eu fiz essa cobrança aqui já fazem 15 dias e eu gostaria que ao final da sessão a senhora me desse algum posicionamento. Tá bom, senhora presidente? Quero desejar um bom dia a todos, uma boa sessão e agradecer a Deus por esse momento. Muito obrigado. Dando continuidade com a palavra, o vereador Geraldo Veríssimo. Bom dia, senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, bom dia a todos que nos escutam, nos assistindo pelas redes sociais. E, senhora presidente, tirei a máscara aqui por conta, a gente está num distanciamento bem interessante, mais de 3 metros de um para o outro, com muito cuidado, com álcool aqui na mesa, com tudo direitinho, tudo ok, para que a fala fique mais límpida. E na hora que você está com a máscara, infelizmente, ela atrapalha um pouco a nossa fala. Mas, senhora presidente, eu vim hoje aqui pedir ao governo, à secretaria, em especial à Secretaria de Serviço Urbano, para que faça uma arrecadação de material, principalmente de pau-dação, lá na comunidade das Pedrinhas. Até porque lá, Getúlio, se você passou por lá, eu acho que ultimamente, ontem eu encontrei Maciel por lá, seu pai, e lá faz tempo que não passa aquela caçamba que pega aqueles entulhos e o material de poda de árvore. E lá naquelas ruas das Pedrinhas se encontra muito entulho e muito, principalmente, poda de árvores. Então eu queria pedir a meu amigo Nerivan, e em especial o secretário, principalmente o secretário Paulo de Paula, que é do Serviço Urbano, acho que é ele ainda por lá,
que com um pouquinho de atenção, que nos coloca aquela caçamba e aquela máquina, e assim tira aqueles entulhos das pedrinhas, porque lá neste chuveiro se torna muito complicado, que já tem um represamento de água ali, onde se trata perto da igreja evangélica, e com esse material por cima vai juntar mais ainda insetos, e principalmente muriçocas, porque está incomodando bastante aquela comunidade. Eu fico feliz em ver as obras dando continuidade aqui no nosso município, principalmente a Estrada da Produção, que é uma realidade, é um desejo de toda a zona rural, e a proximidade que a hora vai se tornar quando aquela estrada pronta de Poço de Pedra, aquelas comunidades rurais que têm a produção agrícola, que vai chegar bem próximo de São Gonçalo. Em 10 minutos nós vamos estar em Poço de Pedra, Serrinha, Bela Vista, Belo Horizonte, Campinas, Camaragibe e todas aquelas comunidades. E também pedir que a gente entre em contato, principalmente o governo Paulinho, que tem muita amizade com o governo do Estado, e o nosso secretário, para que aquela estrada que liga de Macaíba até Igreja Nova, que realmente seja reformada, né? Porque, na realidade, ela não está boa, e é importante que se faça um trabalho nisso. Nesta comunidade que... para que as pessoas que trafegam por lá se tornem mais próximas de casa e que não tenham tanta dificuldade de chegar um pouco mais rápido, porque aquela região está muito perigosa com a questão da violência, né? Outra coisa, senhora presidente, eu, assim como vereador, já hoje eu estava comentando com alguns colegas que a nossa é árdua a nossa caminhada em todos os termos, né? Porque nós temos que atender as comunidades, nossos aliados, e a gente está com dificuldade, porque como o município perdeu muita arrecadação neste ano, do ano passado para esse, a dificuldade das pessoas voltarem os seus cargos está se apresentando muito forte, e muita gente ainda que fomos nossos aliados não voltaram os cargos, inclusive cargos que tem necessidade, mas também não adianta contratar se não tiver dinheiro para pagar, e atrasar a folha de pagamento é muito ruim. Mas as respostas que, ora, eu só estou dando no WhatsApp, elas até às vezes me incomodam, por conta que estou no aguardo, será no próximo mês, poderá ser amanhã, e são famílias que muitas vezes querem uma resposta positiva e eu não estou podendo dar. Eu peço desculpa, meus alunos, porque não pude dar essa resposta ainda tão positiva como deveria. E se pudesse, já tinha dado, até porque já tinha dado de forma, não só resposta, mas de forma prática, né? Mas assim, dessa forma, nosso cargo de vereador nos impõe muitos limites também. Temos forças de vereadores, mas a força não é tão grande, porque a gente não pode resolver o que é de fato, o executivo. O executivo também não pode resolver se não tiver as condições de resolvê-lo. Mas a nossa porta primeira é a porta que o povo bate. Não só a minha, de todos os vereadores. Os vereadores são a primeira porta. E muitas vezes é a única porta. Muitas vezes é a única porta a ser batida. Porque eles não têm onde procurar. Então, tem coisas que é muito urgente. E se nós não resolvermos, eles ficam sem resolver aquele assunto. Certa vez, depois de uma eleição, eu fui convidado a conversar com a promotora de justiça, que era do direito rural, e ora perguntaram, Veríssimo, como faz uma campanha sem atender o povo, sem ter um atendimento social? E eu apenas respondi, no dia que eu não quiser mais me eleger, eu não atendo ninguém na minha casa. E mesmo assim, será os outros vereadores. Aqueles que não atendem, com certeza não se elege, porque as pessoas esperam de nós uma solução. E essa solução tem que ser dada pelo vereador, muitas vezes. Então, a nossa casa, estou falando da minha casa, mas eu tenho certeza que nos 17 vereadores que aqui se encontram, essas casas sempre estão de portas abertas
para o povo, para o nosso povo, para as pessoas. Então, essas casas não podem fechar. Esse povo não tem outra saída, outra procura, porque não tem onde encontrar. Às vezes são coisas pequenas que quem tem que resolver, ajudar a resolver, providenciar, orientar, é o vereador. Portanto, o papel importante de nós, vereadores, que conhecemos a comunidade, conhecemos o povo, e o povo nos conhece na feira, na rua, por nome. E pessoas até que nem os conhece, que você não conhece e sabe, que é o vereador Flávio Henrique, é o vereador Massa, o vereador Nonato, e vai saber as pessoas até apontando. Então, as pessoas nos conhecem. Então, essas pessoas nos procuram porque nos conhecem. Mesmo sem ter votado num ou no outro, mas conhece todos os nós, vereadores, aqui. Porque somos figura pública e estamos sempre no meio do povo. É tanto que a gente poderia, senhora presidente, de certa forma, nos reunirmos mais entre si, independente de cor partidária, de situação política, oposição, situação, mas nós, Câmara Municipal, é importante nossa união, independente de partido político. Porque se a gente for trilhar partido para lá, partido para cá, nós vamos ficar sempre separados, que já somos. E quanto mais separados, mais fracos. Mais fracos. É importante a união de todos os vereadores para que a gente tenha como reivindicar mais e assim pedir mais, cobrar mais e mais fortemente. Portanto, você apoiar ou ser apoiado, às vezes até um simples requerimento seu por todos os colegas, isso torna-se importante para nós, que é a questão de união. Sempre. Até em olhar uma obra, sempre juntos, porque demonstrar às pessoas e o povo e a classe política, não só do município de São Gonçalo do Amarante, mas de todo o Estado, que essa Câmara caminha unida, caminha forte, caminha sempre juntos para um objetivo maior, que eu tenho certeza que não só eu, mas todos os vereadores aqui que estão, é o caminho e o objetivo maior nosso é de ajudar as pessoas que assim precisam da gente. Portanto, senhora presidente, a fala de hoje é só para isso. E mais uma vez pedir ao secretário de Serviço Urbano que mande com urgência lá na comunidade das Pedrinhas, a limpeza daquelas ruas, o material que está lá, das podas de árvore e também dos entulhos que estão à beira das ruas, que está incomodando bastante aquela população. E assim encerro, senhora presidente, as minhas palavras de hoje. Obrigada, Geraldo. Com a palavra, o vereador Raimundo Mendes. No pequeno expediente, com a palavra, o vereador Raimundo Mendes. Senhora presidente, demais colegas vereadores, bom dia, né? Hoje, senhora presidente, nós estamos indo ao pequeno expediente para cobrar do Poder Executivo a situação das placas nas ruas de São Gonçalo do Amarante. A gente tem, dias atrás, foi feito uma perspectiva de colocar no bairro Jardim, se não me engano. Conversei com o secretário a semana passada e ele me disse que estava numa perspectiva de fazer uma licitação, né? E a sociedade, o povo, as ruas de São Gonçalo, como hoje nós temos todas as ruas, já tem CEP, elas precisam serem nominadas e numeradas. Porque tem muitas ruas que têm mais de um mesmo número. Então elas precisam ser, dar a continuidade a este estudo, a essa situação. E nós estamos aqui pedindo ao secretário que acelere essa situação para que possamos ter uma conjuntura mais plausível à sociedade e ao povo. As pessoas também receberem as correspondências com mais facilidade. Então, eu queria deixar aqui hoje essa cobrança, vamos dizer assim, para que o secretário tenha uma celeridade maior, para que o Poder Executivo possa fazer essa prestação de serviço o mais rápido possível.
A outra situação, senhora presidenta, é com referência àquelas barracas que tem ali. Mendes, me dê uma parte ainda nessa sua fala com relação a... Posso me permitir? Pois não, Márcia. A satisfação é ouvir você nessa parte. Eu quero aqui comungar da sua preocupação, dizer realmente a necessidade, a obrigatoriedade dessas placas. Eu acredito que não só o senhor vereador, nem só eu, vereadora, mas como todos os nossos colegas, somos cobrados com relação à identificação dessas ruas. Muitos ali no bairro Jardins, eu lembro que a gente votou aqui um projeto de lei para que essas placas elas saíssem, né, elas fossem colocadas de maneira formalizada, e eu quero aqui me juntar ao seu pedido, né, ao Poder Executivo, ao secretário, para a gente reforçar e dizer dessa necessidade. A gente já tem uma dificuldade com o correio, isso aí já é de praxe, tem que a verdade é essa, né? E ainda a gente tem ruas que a gente não tem nem os nomes para a gente tentar adivinhar. Isso a gente vive, principalmente nesse período de pandemia, que a gente está vivendo muito aí o delivery, né? Então, como é que a gente consegue fazer com que o entregador chegue na nossa porta se não tem uma placa de identificação? Então, eu acho muito pertinente a sua cobrança na terça-feira de hoje. Fica aqui o meu pedido também. O bairro Jardins cobra muito isso, mas dentro do bairro Jardins, quase toda São Gonçalo do Amaranto, a gente tem muito bairro aqui, Santo Antônio, diversos bairros, que a gente não tem essa identificação. Eu acho que a gente já chegou aí à criação de novos CEPs, mas a gente ter o CEP e não ter a placa identificando é mesmo que nada, né? Então, é mesmo que nada, é verdade. Por isso mesmo nós estamos... Isso, então eu gostaria de me juntar e dizer que eu também estou nessa luta. Eu acredito nessa necessidade, eu acho que é uma prioridade. Pode ser pequeno para uns, mas que... Para a maioria da população, não é. A gente foi ali numa reunião naquele conjunto Ravena e as pessoas cobram demais isso, falaram, né? A gente foi a uma reunião até com o prefeito e pediram. Olha, a gente aqui não quer nada, a gente quer que identifique as nossas ruas, a gente quer ter o direito de receber uma correspondência, a gente quer ter o direito de um motoqueiro chegar aqui, a gente quer ter o direito de saber onde a gente mora. Eu mesmo moro no loteamento São Pedro, que a minha rua tem 300 nomes. A água é um nome, no SAAI, na COSERN é um nome, na Boca do Povo é outro nome, e eu preciso saber onde danado eu moro, porque eu digo que é na rua oitava, mas deixa que não é, Francisco. Então, assim, eu acho que está na hora de ter realmente algo, que também não serve de nada a gente fazer projeto de lei colocando o nome das ruas, se a gente não tem nem o nome da rua. Para ficar essa briga que teve aqui no último projeto de lei, que diz que no projeto é um nome, mas na realidade é outro, na Boca do Povo é outro, no SAAI é outro. Então, realmente, Mendes, eu acho pertinente, eu acho uma pauta importante e eu acho que essa casa tem que vestir essa camisa para a gente realmente dar nomes às ruas de São Gonçalo do Amaranto. Obrigado, meu presidente. Eu agradeço a parte da vereadora Márcia, que vem contribuir com o nosso tema, e dizer, acrescentar ainda, Márcia, que nós, por exemplo, hoje nós temos um bairro novo, que é o bairro dos Ipeiros. Que falta também demarcar, delimitar esse bairro, falta colocar identificação, falta informar a população dessa nova ferramenta que fora criada. Nós temos que ter já um planejamento do executivo com referência a levar para esse bairro a situação de creche, de escola, de infraestrutura, de saúde. Porque ali, Márcia, como você falou, tem pessoas que recebem, moram na mesma rua, e um vizinho recebe uma água com o nome de uma rua, e o outro recebe com o nome de outra, e aí sucessivamente. Então, a gente precisa delimitar isso aí. O SAAI também tem que incorporar esse estudo, elaborar isso junto com a Secretaria de Urbanismo do nosso município, e precisamos que o Poder Executivo tome a frente disso. Então, eu deixo aqui hoje essa solicitação de forma em plenário, né? Mas já liguei, já falei com o secretário e vou conversar na próxima oportunidade que eu tiver também com o prefeito, para que todos nós, junto aqui do Poder Legislativo, com o Poder Executivo, possamos trazer essa prestação de serviço para a sociedade. A outra situação... colegas, é que nós temos hoje ali
a teleperformance. Quem vive mais, passa mais ali naquela região, da Tomás Landim, tem aqueles quiosques, aqueles barracos, sabe? Ali tem que ser trocada aquela lona. Principalmente nesse período de chuva agora, que as pessoas, às vezes, que trabalham lá, que atendem lá, aquela lona ali está uma coisa horrível. Então, a gente precisa fazer com que os trabalhadores e os próprios moradores dali vejam as coisas decentes, mais agradáveis, mais convidativas, até para que quem for passando possa se aproximar e comprar alguma coisa ali. Então, eu quero também deixar essa solicitação aqui ao gabinete do prefeito, ao prefeito, para que a gente possa, vamos dizer, construir ali aquelas barracas, assim, aquelas bancas com a cobertura mais digna para quem vive usando o dia a dia para tirar o sustento da sua família dali. Outro ponto, senhor presidente, que eu trago é... Só uma parte, rapidinho, só para poder colaborar. Com relação às barracas, né, tem até uma associação de camelôs, eu fui, inclusive, presidente, e ainda respondo muito por lá, mesmo sem estar mais lá como camelô, porque eu fui camelô ali e banquei jogo do bicho exatamente naquelas barraquinhas ali. Então você foi comprar aventou. Como é? Não escutei, não. Você foi contra aventou, banquei jogo do bicho. Banquei jogo do bicho, fui contra aventou e tudo, rapaz. E aí o seguinte, o prefeito tinha me dito, isso no final do ano passado, que tinha licitado para se comprar uma lona, um espaço para melhorar aquela ambientação ali, já que também há uma discussão muito grande com a teleperformance, da melhoria daquele espaço, porque fica ali naquela lateral. Na época nós tínhamos ver se conseguia iluminar, porque a noite era muito escuro, acabou não dando certo, mas é uma preocupação nossa, quero aqui pactuar com você, estar junto com você nessa luta, prefeito, saber se houve a licitação de fato e se há prazo para melhorar, porque realmente tá bem feio mesmo ali naquele setor. E eles não têm condição, principalmente numa pandemia dessa agora, que eles têm muita dificuldade na venda de seus produtos naquele setor. A diminuição da venda foi muito grande. Eu acredito que a prefeitura tem que chegar. Já que chegou no primeiro momento, na época de Jaime, urbanizou, fez aquelas barracas. Depois da teleperformance, sai a Uve Frios, vem a teleperformance. E a teleperformance dá aquele espaço. Novamente é feito o espaço pela prefeitura. Acho que a prefeitura agora pode intervir nesse sentido para que dê tudo certo. Aliás, essa segunda vez foi a iniciativa privada que colaborou e que deu certo para melhorar aquele setor que lá, ora, está todos os camelôs. Muito obrigado, Mendes, só para colaborar junto. Agradeço a sua contribuição no nosso posicionamento. A outra situação, senhor presidente, senhora presidente, é com referência a... Nós temos hoje o centro de testagem de Covid ali em Regulheiro. E fizemos um requerimento já pensando, pós-vacinação de todo mundo, que o município aproveite aquele espaço e transforme ele num posto de saúde ali para aquela comunidade, para aquelas pessoas que estão ali. Eu acho que já tem um aparelhamento lá, já tem uma situação lá, que dá para a gente fazer com que essa situação possa melhorar para os moradores daquela comunidade. Por isso mesmo que nós estamos aqui hoje, entrando com esse requerimento, e eu peço aos colegas que puderem, que nos ajudem a aprovar esse requerimento. E para encerrar, senhor presidente, é com referência também ainda aquela... O viaduto ali, quem entra em Jardim Lola. E ali em Jardim Lola e Natal, ali, porque chama aquele viaduto que entra para a Vinha. Nós precisamos deixar com que aquela situação continue do jeito que está. O viaduto hoje uma coisa insalubre. O túnel que tem por ali, aquela situação que tinha para as pessoas passarem, é assalto, é tudo que hoje a pessoa passa por lá parece uma fedentina. Então precisa o poder
executivo daqui, junto com o de Natal, chegar a um denominador comum, ou até Natal mesmo, a gente pode fazer um ofício ao secretário de serviço urbano, não sei a quem de direito de Natal, ou ao gabinete do prefeito, para que ele adote providências no sentido de higienizar, limpar, iluminar, resolver aquela situação ali do viaduto, que hoje está intransitável lá, é tudo escuro, o pessoal fica defendendo lá dentro, fumando droga lá dentro. Então, precisa uma ação do município de Natal, de São Gonçalo, se for o caso até do próprio DENIT, para que a gente encontre uma, vamos dizer, uma oportunidade das pessoas usarem aquela ferramenta que é tão importante para a locomoção das pessoas ali. Tem uma passarela por debaixo daquele viaduto que ninguém usa. E as pessoas ficam morrendo ali porque não estão usando. Por falta de segurança, por falta de iluminação, por falta de higienização do túnel. Então, eu deixo aqui essas colocações. Olha, senhora presidente, e peço aos colegas também que vamos encontrar uma solução, uma saída, para fazer com que aquele túnel também possa ser usado pela população. No mais, era só isso, senhora presidente. Muito obrigado. Obrigada, Mendes. Foram assuntos realmente muito importantes, de grande significância para o nosso povo, né? Realmente a gente escuta esse apelo do povo em relação a esses assuntos que você abordou hoje, a importância das placas de identificação, essa questão do viaduto, a gente escuta todos os dias, porque nós, vereadores, né, Flávia, a gente é médico, a gente é pastor, a gente é padre, psicólogo, assim, a vida da gente ela é bem envolvida mesmo com a vida da comunidade e do povo. Continuando, pequeno expediente, com a palavra o vereador Tarcísio Fernandes. Bom dia, senhora presidenta. Bom dia, Tarcísio. Bom dia, senhoras e vereadores. Bom dia a todos que nos acompanham aí pela página aí do Facebook, da TV Câmara. O tema de hoje é também sobre uma reclamação que ora foi feita na cidade das Rosas, cidade das Flores, na Rua das Boas Noites, que eu mandei até, fiz até um requerimento pedindo providência a respeito daquela rua, onde funciona uma escola. Nada de tantos alunos que ora já acho que foram paradas já as aulas, né? E também como o acesso dos professores que ora trabalha na escolinha ali, na Rua das Boas Noites, próximo a Mercadinho Luiz. E escutei atentamente aí o pronunciamento do vereador Clóvis Júnior pedindo a máquina, a caçamba, para fazer esse serviço no bairro Guajiru. E aproveitando também esse momento hoje, para também se estender, é bem próximo, aproveitar para dar fazer esse serviço de aterramento ali, que agora está uma poça d'água muito grande, e o acesso realmente está muito complicado. A diretora lá fez um videozinho, mandou para mim, e pediu uma urgência nesse serviço, nessa rua, na Cidade das Flores. E outro tema também que eu gostaria de abordar é sobre aquele espaço de produção ali de Santo Antônio, do artesanato, que ora também está tendo um certo tipo de situações que vem acontecendo faz tempo. E por último, agora fiquei sabendo que parece que derrubaram a parte do muro, parece que vão construir alguma coisa por lá. É bom que se inteirar, vou na Secretaria dos órgãos fiscalizadores, para tomar essa devida providência após essa sessão. Uma complicação. O ano passado, a máquina até chegou lá para chegar
e tomar as providências, mas teve um impasse e nada foi resolvido. E continua o mesmo drama, aquele espaço numa situação de abandono, de lixo, de pessoas entrando e saindo lá, fazendo, usando drogas, fazendo outros tipos de maus feitos naquele espaço. Inclusive, o nosso amigo vereador Flávio Henrique, quando estava no mandato, por um pequeno período, disse que estava em fase de licitação. E até hoje a gente não tem uma coisa concreta a respeito daquilo ali, que a gente recebe reclamação. A minha sogra mora ali próximo, é sempre colocando o lixo ali nas esquinas ali. Vereador Tarcísio, se puder me conceder o carro passa, daqui a pouco está cheio de lixo novamente. E a gente precisa, realmente tomar essas medidas para que tenha uma visibilidade melhor, que é no centro, é numa coisa que a gente precisa realmente dar uma qualidade de vida melhor àquela população de Santo Antônio. Vereador, pois não, vereador, escuto com atenção. Pois não. Não, realmente, quando estive aqui na Câmara, 7 meses, um dos assuntos que eu tinha tratado era a questão desse centro de produção de artesanato ali em Santo Antônio de Potengi, que é vizinho ao Clube de Palmeiras. E aí, posteriormente, nós tivemos uma reunião com o Ministério Público, foi feito, inclusive, um TAC para que fosse construído ali esse espaço de produção, visando tirar o forno hoje, a lenha, que é uma das questões que se discute muito em Santo Antônio, que é a questão da fumaça. E aí nós conseguimos, junto com o CPGAS, um forno ecológico ser colocado nesse novo espaço de produção. Foi feita a licitação, vereador Tarcísio, o ano passado, e aí nós fomos surpreendidos pela pandemia, e essa história da questão da pandemia, todos os problemas, muitas coisas foram travando, e se passou o tempo, acabou que a licitação venceu o seu prazo, e eu acredito que está sendo resolvido novamente para que este ano seja feito esse espaço de produção. Inclusive, se entrou em contato novamente com o CTGAS sobre a questão do forno, para que este forno fosse colocado neste local e desativado o forno anterior, que é as maiores denúncias do povo de Santo Antônio. Quem mora exatamente naquele setor é com relação à fumaça, que vem prejudicando muito as pessoas lá. Então, eu quero só colaborar com o senhor vereador e dizer que estamos à disposição para ir junto, conversar com o secretário de Meio Ambiente, com o secretário de Cultura, Abel Neto, e com o secretário de Infraestrutura, para a gente saber até onde está e que tempo se tem para que seja feito aquele espaço que eu considero de uma importância gigantesca para aquele povo que vive ali do artesanato e que com essa pandemia também tem sofrido muito com a diminuição das vendas naquele setor. Muito obrigado, vereador Tarcísio. Eu agradeço, só vim enriquecer, colega, esclarecer esse ponto e também aproveitando, se o colega puder dar uma passadinha lá para ver algo a respeito disso aí, se quiser nós ir junto com mais algum vereador, porque realmente é como se tivesse tendo alguma invasão ou alguém querendo fazer algum prédio, alguma coisa lá. Então, para que a gente não venha ter maiores problemas, é bom que a equipe da prefeitura, os fiscais, estejam lá para não ter um outro tipo de problema posteriormente. Na manhã de hoje era isso, e também agradecer ao senhor prefeito pela visita com sua esposa e alguns secretários que ora vêm aqui na minha residência. O secretário
Jaime Calado de Estado, que esteve também aqui, almoçou aqui conosco, aqui na minha residência, agradecendo aqui a minha esposa pela acolhida de todos que aqui estiveram. Gostaria muito de ter convidado mais alguns colegas para participar mais diante das aglomerações. Foi limitado quantidade até de pessoas para participar da receptividade que o nosso prefeito teve aqui. Era isso que eu queria deixar aqui registrado e dizer aos colegas que eu não escutei direito o pronunciamento do vereador Geraldo Veríssimo, mas uma parte que eu escutei já no finalzinho é que a gente precisa ter unidade para que possamos trabalhar junto para desenvolver o nosso município cada vez melhor. Então, era isso que eu queria deixar esse registro aqui. Concordo com o vereador Geraldo Veríssimo, precisamos realmente dessa unidade para que essa casa possa funcionar melhor, sem briga por causa simplesmente de um requerimento. Quando o benefício chega, quem ganha é a nossa população. Nessa manhã de hoje era isso que eu queria deixar aqui, esse registro, e desejar um bom dia a todos. Obrigada, Tarcísio. Passando para o vereador Nonato Queiroz. Pequeno expediente, o vereador Nonato Queiroz. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, bom dia a todos. Pequeno expediente, eu queria agradecer ao São Gonçalo. Por ter falado sobre a minha pessoa, o vereador Nonato Queiroz. Agradecer ao jornalista Nivaldo Souza, agradecer também ao Delfonso, e dizer que esse jornal vem sempre se mantendo dando a notícia do nosso município. Mas, senhor presidente, na sessão passada, o nosso colega vereador Clóvis Junho falou sobre o assunto do velório de pessoas humildes, viu? E aconteceu essa semana, uma pessoa faleceu, e a empresa pediu R$ 800 pela mal e mais alguma coisa lá. Pessoas que não têm condições de ter essa despesa. E eu queria aproveitar Clóvis Junho e os vereadores que a gente pudesse resolver isso com o prefeito e essa empresa, porque esse formol, até onde eu sei, é colocado quando as pessoas estão esperando uma pessoa da família de fora, aí para esperar um dia ou dois. E agora estão exigindo toda pessoa que falece, eles têm que botar o formol. Então, queria... Vereador Nonato, quero uma parte, viu, por favor? Pois não, Cláudio. Bom dia, vereador Nonato, vereadores. Bom dia. Foi pauta da sessão passada deste vereador, e eu já quero parabenizar o senhor por trazer novamente essa pauta. Foi requerido por mim, e eu gostaria dessa resposta, saber se a secretaria, se a funerária, se alguém já se pronunciou, e se não teve resposta, eu quero que a senhora reintegre esse ofício. E, vereador Nonato Queiroz, no dia e a hora que o senhor quiser ir na secretaria, eu já me coloco à disposição. Gostaria, inclusive, que fosse marcada uma reunião, e caso a gente não tenha aí que uma pessoa carente para enterrar um ente querido tenha que tirar do bolso R$ 500, R$ 600 mil cobrado pela funerária. Até entendo o lado da funerária, mas acredito que isso aí tem que ser custeado pela prefeitura
Acredito que a prefeitura tem condições, sim, de acrescentar esses serviços. E a funerária, quando for cobrar esse valor, deveria sequer cobrar um valor normal. Porque, no meu ponto de vista, é um valor altíssimo, vereador Nonato, que deixa as famílias carentes de São Gonçalo em situação difícil. Então, eu quero aqui parabenizar o senhor e me colocar à sua disposição, dizer que essa situação tem que ser resolvida com a máxima urgência, certo? Nós temos que dar esse retorno ao povo são gonçalense, àqueles que precisam do auxílio funeral, e é importante que se diga aqui que os vereadores estão, assim, defendendo essa causa, que é uma causa do povo, uma causa popular. Muito obrigado pela parte do vereador Nonato Queiroz. Pois não, é uma causa que tem que ser defendida porque são pessoas carentes, que não tem para onde recorrer. Já recebe o auxílio já da prefeitura, que é o caixão, aí chega na funerária, ela exige que pague formal e mais alguma coisa. São pessoas que não têm condição. E, senhor presidente, eu queria também pedir ao prefeito Paulo Emílio que, junto à governadora, fizesse um apelo sobre aquela entrada de Massaranduba. E ali só é 200 metros de asfalto e mais 300 metros ali na Ponte Creta. Está faltando. E isso estava dentro do projeto, na época que foi feito aquele asfalto. Eu queria que o prefeito, junto à governadora, cobrasse aqueles complementos ali da nossa comunidade. E pedir também que fosse também retirado dois quebra-mola que tem ali pertinho da minha fazenda ali, onde está havendo os assaltos. O pessoal vem com carro pequeno, quando chega nos quebra-mola, o pessoal assalta, assalto permanente ali. E pedir também ao secretário Magno, que eu já fiz até um requerimento para ele, que ele botasse o trator para fazer aquele, tirar aquele mato das laterais da estrada, o roço, que fizesse o roço para melhorar a situação daquele povo de Massaranduba para Serrinha, porque os assaltos ali é em cima um do outro, viu? Toda hora. Então, esses eram os pedidos que eu queria fazer nesse pequeno expediente. E muito obrigado a todos. Obrigada, Nonato, que encerrou o pequeno expediente. Passamos para o grande expediente com a vereadora Rayuri. Bom dia, minha presidente, Paula Siqueira, segunda secretária, vereadora Márcia Soares, primeiro secretário, Flávio Henrique. Saudar a imprensa em nome de Jefinho da mídia, que eu tenho um apreço, um carinho, uma atenção enorme. Saudar a todos que estão nos acompanhando na TV Câmara, nas redes sociais do nosso município. Saudar a todos os vereadores, vereadoras, imprensa, que presente, assessores. Hoje, a pauta de hoje é para defender um projeto de lei que vai entrar em pauta no dia 1 de março de 2021, projeto de lei esse 28/2021, que vai ser apresentado hoje em plenário, pedir aos vereadores e vereadoras a importância desse projeto para a sociedade como um todo. É uma atividade essencial e a gente está precisando do apoio de toda a casa legislativa. E é de autoria da vereadora Rayuri Protásio e do vereador Tiago Soares Vieira, que eu tive o prazer de estar junto com esse projeto, defendendo, sendo eu situação e ele oposição, mas com um só pensamento, um só objetivo. A abertura dos templos é importante, é uma atividade essencial. A gente sabe que há um decreto do governo do Estado, mas é superior a um decreto do município. Mas a gente está defendendo
como um todo, e solicitando a flexibilidade do nosso prefeito Paulo Emídio, que eu tenho certeza é com as recomendações do Ministério da Saúde e com o distanciamento social, a flexibilidade que diz respeito à vida, que é o hospital importante e espiritual para as pessoas, para a sociedade como um todo. A gente sabe a importância dos templos religiosos abertos no município de São Gonçalo do Amarante. Essa é uma defesa que eu tenho prazer de fazer nessa casa. Hoje, eu assistindo o primeiro jornal do dia, e eu vi o quanto é importante a frota de ônibus estar ampla, 100% da frota rodando, Tiago Soares. E eu via a aglomeração no ônibus, a importância de aumentar a frota no Rio Grande do Norte, não só em São Gonçalo, porque os nossos conterrâneos vão para Natal, vai para Macaíba, vai para Extremó, vai para Grande Natal, e a aglomeração, e a gente tem que ter esse estudo, né? A gente vê a flexibilidade nas escolas, nos comércios, a gente vê um índice maior no hospital, onde a gente trata as pessoas, a gente está preocupado com a vida, a gente sabe a importância da vida. E o pastor, como diz o Salmo 23, Tiago, ele cuida das ovelhas e cuida da vida. Ele, além de ser pai, ele é pastor. E quem cuida, protege. Quem cuida, cuida do bem-estar da sociedade. Nós sabemos que hoje a maior doença que está matando, além do câncer, além do coronavírus, é a depressão, né? E a sociedade... Temos que se preocupar com a vida espiritual, porque a igreja é uma dos principais a formação de um cidadão, de uma vida, dos princípios e do emocional das pessoas. A Bíblia nos relata lá em 2 Crônicas que se o meu povo, que se chama pelo meu nome, não se humilhar e nem converter dos maus caminhos, Deus não vai sarar a terra. Se uma máscara protege, imagine uma fé. Eu estou com uma tia hoje hospitalizada, tia prima, que ela é prima minha, mas eu tenho um carinho, um apreço na Tessia, e eu digo como tia, o como é bom o dom da vida. Muitos estão perdendo a vida porque não tem um ventilador, porque não tem uma UTI, a gente está aqui respirando, está com a vida. A gente está preocupado com a vida, mas a gente também está preocupado com a vida espiritual do povo de São Gonçalo do Amarante. A importância da flexibilidade, do emocional e espiritual e da importância da igreja para a sociedade, eu queria pedir ao meu prefeito, Paulo Emílio, que sancionasse, publicasse aí esse projeto de lei de autoria do Poder Legislativo. Hoje, os comércios, a economia, eu estava vendo nos blogs, Tiago, ali o maior restaurante de Parnamirim, hoje fechou as portas. Pittsburgh, da Salgado Filho, fechou as portas. A economia, como influencia, né? A vida espiritual das pessoas. Tem muita gente se suicidando, tem muita gente morrendo. E onde é o hospital melhor para a vida de qualquer cidadão? A esperança está em Deus nesse momento, sempre está, e que as pessoas vejam a importância dos templos religiosos abertos. A importância da saúde mental na igreja é muito importante. Vereadora Raiuri. Eu quero deixar isso em público, eu quero compartilhar com o Tiago. E dizer mais. Raiuri, me permite uma pergunta, por gentileza. Do Ministério Público, as igrejas, elas se preocupam. Você vê uma igreja com distanciamento, com máscara, com gel, o porteiro já está lá com o termômetro, com o gel, né? A gente é uma. A gente tem um papel e possui um papel essencial na sociedade, e a gente tem esse plano diante da crise, esse plano diante do coronavírus. E se não vacinar 100% da população,
a gente vai ter que se adaptar com a realidade do coronavírus. E a gente, Tiago, faz todas as regras que manda o Ministério Público. A gente se organiza para atender a toda... A gente não está querendo colocar aqui a vida das pessoas em jogo. A gente está querendo mostrar que a solução é Jesus. A solução da humanidade. Quero já passar para o vereador. Não, antes de passar, eu queria só comunicar à presidente Valda que eu queria atrelar o nosso tempo a essa fala, caso ultrapasse um pouco a sua fala, o nosso tempo no Grande Expediente também, para que fique um horário só e a gente possa dinamizar até alguns apartes que forem necessários. Entrar no campo das ideias, né, Tiago? Tá ok, Raiuri. Raiuri, se puder me permitir uma parte, eu lhe agradeço. Certo, vereador. Após Tiago Soares, eu permito. Pode. Certo. E mostrar o poder público e atender o papel social e essencial, né, Tiago? O papel emocional e espiritual que as igrejas ajudam nas famílias, na sociedade como um todo. Então, essa é a minha defesa de hoje. E vamos aí continuar com a vereadora Márcia Soares dentro dessa pauta, dentro desse projeto de lei, e após o vereador Tiago, para a gente aqui lutar pelas essas aberturas. Não, vereadora. Raiuri, só para colaborar com o seu discurso, trazendo aqui uma informação que eu acho que há dias eu venho acompanhando pelas redes sociais, né? O decreto chegou, o toque de recolher chegou, em algumas cidades o comércio está fechando às 17 horas, o delivery permitido até às 22 horas, Ou seja, São Gonçalo do Amarante não está fugindo à regra. O centro de São Gonçalo, às 22 horas, começa para. Muitos estão obedecendo. As escolas do nosso município pública já não tinham voltado, já estava remota, mas as particulares, inclusive que a minha filha estuda, estava presencial alternando o dia e agora ficou 100% online, seguindo aí o pedido da governadora emocionada nas redes sociais. Mas eu quero aqui saber como danado vai ficar a situação desses transportes. Porque a Copa Grande continua com os alternativos cheios de gente. Aí eu vi que tem um decreto, inclusive o prefeito postou, que não é mais permitido pessoas em pé, só a lotação sentada. Ponto, eu vi. Mas eu vi que continua na desobediência. Porque as fotos que estão sendo postadas no Facebook são fotos ao vivo, né? Então, eu quero aqui colaborar com o seu discurso e dizer a você que o pau que dá em Chico, ele tem... Eu não vou nunca ser a favor de que um comerciante, pai de família, feche o seu estabelecimento, sustenta a sua família com aquilo ali que ele dá de comer, arruma de menino que tem em casa, que paga sua luz, que paga sua água, que paga seus impostos. Porque diz que o vírus está toda hora, né? Mas aí se coloca às 22 horas para se evitar aglomeração, que eu acho que a aglomeração está em todo horário, vai depender de como é que se é feito o atendimento. Eu posso funcionar a madrugada todinha, se eu seguir a recomendação do distanciamento, isso aí eu estou falando tecnicamente. Porque o que vale aqui é eu posso abrir as igrejas, como estava se abrindo antes. Contanto que o pastor diga que os idosos, o padre diga que os idosos não vá. Contanto que o pastor e o padre diga que as pessoas que têm doenças crônicas evitem de ir. Contanto que sigam as regras, né, de distanciamento, do uso da máscara, de evitar o uso de ar-condicionado, das portas abertas. Então, assim, eu penso muito nisso. Eu não vejo dificuldade no funcionamento de nada, se a gente obedecer, se a gente não aglomerar. Porque na campanha era negro no cangote de outro, era a gente abraçado no sovaco de outro, eu não tirei minha máscara hora nenhuma, eu era morrer asfixiada. O cabelo virava uma bucha, quem estava do meu lado sabe. A minha máscara, só Jesus na causa.
eu querendo morrer, e o povo tira, mas 99,9% não tinha máscara, não, era um carnatal, gente. Era corre, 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 que ela ganhar, corre, corre. Aí a gente não via isso, não tinha essa loucura, não tinha esses decretos. Até a televisão, eu achei que até que o vírus tinha acabado, a pandemia, até a televisão mudou de assunto, não tinha mais isso para tocar. Eu não aceito hipocrisia. É muito bonito a gente botar 1.001 decreto e o ônibus está aí lotado para quem precisa trabalhar. Para quem trabalha em hospital, em supermercado, em shopping, quem trabalha em fábrica, essas escravidões da vida aí. É, aí o ônibus está lá lotado. Aí o nego pode estar debaixo de sovaco de nego, janela fechada, se estiver chovendo, tem que fechar a janela e todo mundo respirar aquele ar e os ônibus lotados, porque não se aumenta a frota. Pelo contrário, se diminui. Né? Então, assim, eu acho que essa casa, ela tem que acompanhar isso, essa casa, ela tem que acompanhar realmente essa equipe que faz essas fiscalizações nos supermercados, nos bares, em tudo que é canto, ela tem que fiscalizar também o nosso transporte público. Tem que parar o transporte para ver se realmente está obedecendo. Tem que se aumentar essa frota. Para o empresário é péssimo. É mais gasto com menos passageiro. O negócio já não está fácil, mas eu acho que, infelizmente, é um preço que tem que se pagar, porque senão fica injusto eu dizer que os ambientes têm que fechar, igreja fecha, escola fecha, tudo fecha, e o transporte lotado. Então, só dentro do transporte é que não pega o coronavírus. Então, agora a gente vai fazer tudo lá dentro do transporte. Vamos fazer os cultos lá dentro, vamos fazer as missas lá dentro, vamos fazer agora os eventos, tudo dentro do transporte coletivo, porque lá não pega, né? Então, assim, eu queria colaborar com o seu discurso, dizer dessa minha indignação, dizer que eu estou acompanhando pelas redes sociais, dizer que eu comungo da mesma história. O prefeito fez um decreto e a gente vai pedir, realmente, enquanto parlamentar representante do povo, que a equipe de fiscalização fiscalize o transporte do nosso município, que acompanhe realmente como é que está a situação dentro do nosso transporte, para saber se realmente estão atendendo o que preconiza, porque senão não adianta a gente encher de decreto, de lei, de papel, e na prática isso não acontecer. Obrigado, vereadora Rayuri. Minha gratidão, Márcia. Lá em Eclesiástico 4, 12, versículo 12, diz que um homem sozinho pode ser vencido, mas Deus consegue defender. Um cordão de 3 dobras não consegue romper fácil. Então, nós se unir, mostrando essa importância, o que a sociedade São Gonçalense almeja. Tenho certeza, eu ouvi muita gente chegando no meu privado, no WhatsApp, nas redes sociais. E eu estava conversando ontem à noite com a vereadora Valda, ela discutindo alguns decretos. A FECAM fez um decreto que, a partir de hoje, as Câmara Municipal do Rio Grande do Norte tinha que ser fechada. Aí, quando eu vejo o depoimento da vereadora Márcia Soares, eu não tenho coragem de colocar... Eu digo isso ao vivo. A gente solicitando a população ficar em casa. Dizer que meu gabinete está fechado. Porque na eleição, o que eu mais queria é que as pessoas abrissem residência para mim entrar. Aí passou a eleição, vou dizer às pessoas que meu gabinete está fechado. Meu gabinete está funcionando online, meu gabinete está de portas abertas para a sociedade. Porque teve carnaval, não teve na rua, mas teve na residência. Teve o Natal em família, teve sim. Muita aglomeração, sim. Teve Ano Novo, sim. E teve a eleição, sim. E as redes sociais não propagavam isso, Tiago. Hoje, a importância, sim, das atividades para a sociedade, para a vida mental, vida espiritual das pessoas, as igrejas não podem, os templos, a igreja somos nós, os templos não podem se fechar. A frota é ruim para o empresário, mas tem que aumentar. A fiscalização municipal que está parando aí, recolhendo as pessoas a partir das 22 horas, tem que ir para as parada de ônibus, tem que ir para Copetagram, tem que ir para Trampolim, tem que ir, e tem que ser o palco da Enxique da Em Francisco. Agora, Paulinho, a gente sabe da sua capacidade no momento de crise. Eu sou
uma pessoa defensora do seu governo, que no momento de crise foi aberto o hospital de campanha, que a governadora, por sinal, não mandou mais recursos, por isso o município não tinha como atender o Rio Grande do Norte, porque o papel de Paulinho é atender o povo de São Gonçalo do Amarante. Ele foi eleito para as 53 comunidades, seja ela urbana ou rural. E aí, como foi flexibilidade? Ele fez aí agora, no Belarmina Monte, 10 leitos. E mais ainda, a merenda escolar, quando as escolas estavam fechadas, estava a residência do aluno. Eu também sei que algo simples, uma máscara, mas estava na residência da população, duas máscaras, estava em casa recebendo. Eu sei da fiscalização e dos decretos. Eu sei do kit de higiene que foi entregue nas residências de São Gonçalo do Amarante, tanto na zona urbana como na zona rural, pela secretaria, para as pessoas que têm o NIS, que têm o Bolsa Família. Mas eu quero pedir encarecidamente, como cristã, como serva, e como é importante para a sociedade o papel da igreja, a abertura dos templos. E eu quero passar a parte para o vereador Tiago Soares, que sabe a importância de servir, a importância da vida espiritual para as pessoas. Bom dia, presidente. Bom dia, a mesa diretora. Permita tirar aqui a máscara para ficar mais audível, né? A nossa voz. Bom dia aos vereadores, a quem nos acompanha nas redes sociais. Dizer do momento importante que nós estamos vivenciando, e eu acredito, Rayuri, que esse projeto de lei, dos muitos importantes que essa casa tem aprovado, esse também marca um momento muito importante para a sociedade que vivemos, que é dar a devida liberdade ao reconhecimento das atividades religiosas e dos locais de culto como serviços essenciais. Brilhante a sua justificativa, a sua fala. Meus parabéns, vereadora Rayuri Protásio, porque a senhora enfatizou muito bem a importância da igreja. E quando eu digo igreja, por mais que eu seja cristão evangélico, nós estamos englobando aqui os cristãos católicos, outras pessoas, outras religiões que precisam também do local de culto liberado. E como cristão evangélico, lógico que nós temos contato com nossos pastores, temos contato com a liderança da nossa igreja, e vivemos e vemos a agonia que está acontecendo. Eu queria deixar claro aqui que antes do período de pandemia, a igreja ela não tinha essas limitações. Quando houve a pandemia, houve sim medidas regulamentando distanciamento dentro dos templos, atividades de maneira nova, inovadora. A igreja teve que se superar para atender todas elas. E eu gosto de enfatizar, é importante dizer, vereadores que estão nos ouvindo, população presente, que as igrejas elas nunca baixaram a guarda. Outros segmentos, no momento em que a pandemia baixou, houve-se uma amenização com relação aos casos, às mortes, voltaram ao normal. Mas as igrejas não voltou ao normal. Continuou respeitando, lógico, diante das limitações das igrejas, dando um certo número menor do que a sua capacidade em prevenção ao coronavírus. Isso eu gosto de enfatizar, porque se outros segmentos tiveram a sua volta ao normal, as igrejas não voltaram. As igrejas continuaram
permanecendo naquele movimento de menos número de pessoas do que a capacidade de suas, das suas estruturas, né? Então, assim, é importante dizer que as igrejas não baixaram a guarda, continuaram fazendo o seu trabalho. E no momento seguinte desse decreto, foi cortada essa flexibilidade. Na realidade, o que foi permitido foi só trabalhos de orações de uma hora e com, no máximo, se eu não me engano, 20 pessoas, onde a igreja tem capacidade, respeitando o distanciamento, para quase 100 pessoas. No caso, a igreja que eu me congrego. E não estou falando em parâmetro a ela, mas estou dizendo em parâmetro de todas as igrejas. De acordo com o seu tamanho, a igreja utilizasse dos cultos. Olha, é notório, e a justificativa do projeto deixa bem claro, da importância da igreja, o tornando serviço essencial. Eu coloquei aqui algumas situações que a vereadora Rayuri já se referiu, questões morais, questões sociais, questões psicológicas. Há pouco tempo, a nossa presidente falou que o vereador ele tem a função de pastor, padre, psicólogo. Na mesma atribuição, e até mesmo em situações até mais graves, tem os pastores, tem os padres, tem os líderes religiosos, que, como a vereadora Rayuri citou, o Salmo 23, em que as ovelhas necessitam do seu pastor. As pessoas necessitam dos seus líderes. É natural, em momentos difíceis da nossa vida, e isso aí é comum a todas as pessoas, procurarem as pessoas em quem elas confiam, em quem elas têm um senso moral bem alto. Uma criança procura seu pai, sua mãe, seu avô. O adulto, ele procura uma pessoa de sua confiança. E as pessoas que estão à frente, que são líderes, eles têm, por vocação, essa, não vou dizer obrigatoriedade, mas esse dever. Então, assim, é importante por demais que nós tenhamos sensibilidade. Essa casa, mais uma vez, eu repito, fará história no momento do reconhecimento das instituições religiosas como sendo serviços essenciais. Eu quero só fazer um adendo da fala da vereadora Márcia, que falou muito bem preocupada, e em que ela falou que, desde que o pastor respeitasse os grupos de risco, e aí eu queria só fazer uma correção, que, na realidade, isso tem que estar descrito no próprio decreto que anteriormente tinha. Então, é o decreto quem vai se colocar. Os pastores já obedecem isso, independente do decreto, né? A gente vê muitos que há um cuidado especial com pessoas que têm doenças crônicas. Por exemplo, o meu filho tem problema respiratório. Lá em casa, o cuidado maior é com ele, porque ele cansa com mais facilidade, ele toma as bombinhas. Então, assim, do mesmo jeito. Então, esses grupos de risco, mesmo com a doença estando amenizada, se precisa ter o devido cuidado. Nós não passamos pela pandemia, estamos nas ondas da pandemia, né? Ela oscila, ela dá picos muito altos, e depois é amenizado. As mutações genéticas, as variantes do corona, têm nos preocupado. Mas eu acredito que esse projeto de lei, a sensibilidade do prefeito Paulo Emílio, dando oportunidade para as igrejas poderem fazer o seu trabalho, que é de fundamental importância, e que também respeitando os protocolos do Ministério da Saúde,
da Secretaria de Saúde Municipal, Estadual, da Vigilância Sanitária em si. Esse é o nosso pedido, essa é a nossa ação aqui em prol de pessoas que precisam fazer o seu trabalho. Dentro da justificativa do projeto, nós colocamos que, diante da pandemia, as oportunidades de emprego diminuíram, as vagas diminuíram. Existia, e foi diminuído, até existe ainda, mas com a menor intensidade, que as ações sociais das igrejas. A doação de cestas básicas que as igrejas faziam com mais quantidade de pessoas sendo beneficiadas. Hoje nós vemos menos, até porque com essa condição de não poder fazer os cultos, de não poder se reunir, até mesmo isso se dificulta. Enfim, essa é a nossa fala, esse é o nosso... Que esta casa abrace essa causa e que haja sensibilidade, que eu acho que não irá faltar, do Poder Executivo, para que possamos juntos alcançar o objetivo, que é reconhecimento das atividades religiosas e dos locais de culto como serviços essenciais. Vereador Tiago, quando você concluir, quero pedir uma parte. Conclua seu raciocínio. Pois não. Então, fica aqui o meu agradecimento a todos que entenderam e que, com seu voto, hoje não será votado, será apenas apresentado. Mas quando a gente apresenta uma boa ideia, um projeto que vem fazer diferença, isso traz uma conotação positiva na Casa Legislativa. Então, fica aqui, eu encerro sobre esse assunto. Eu não sei se a vereadora Rayori ainda quer se pronunciar. Eu só queria... Depois, Tiago, de passar para a Alane, a gente apresentou esse projeto hoje e dizendo dos municípios que já apresentaram, né, como são Estado de São Paulo, Parnamirim, Macaíba, ou Parnamirim, Natal, e São Paulo já apresentou esse projeto na Câmara. Sim, existem diversas cidades. A gente só coletou algumas cidades. Porque... Já tem uma estatística para mostrar a importância também. É porque a igreja, ela, de certa forma, ela auxilia o poder executivo, o município, os entes governamentais, a poder atingir o objetivo que é o bem-estar da comunidade. Então, assim, a gente não pode inutilizar uma ferramenta tão perfeita que é as igrejas. As igrejas, o papel da igreja é muito importante. Né? Acima de tudo, eu não enfatizei a questão espiritual, porque como se trata de uma matéria de lei, eu não quis nem trazer essa conotação. Mas se nós formos falar do efeito espiritual que a igreja, que é benéfico, que as igrejas fazem para a população, nós iríamos passar 3 horas falando e não iríamos conseguir terminar o assunto. Né? Então, assim, mas eu não quero anular esse efeito, eu quero só apenas enfatizar, dizer que dá importância. E outra coisa que é importante, Rayori, a igreja, ela não trabalha somente para os seus fiéis. A quem chega necessitado da igreja, de uma palavra, de uma ação, recebe também consolo. A vida espiritual, isso também mata, né, Tiago? Exato. Com certeza, eu estava colocando as anotações aqui. O poder público tem que atender que o papel social, o apoio emocional e espiritual que exerce para a sociedade. Então, essa é a nossa defesa, esse é nosso papel como cristã, e quero passar a palavra para depois antes, a gente encerrar. Certo, com a só Laís, antes, dando... só fazer um agradecimento aqui, em que ao pastor Abner, isso, que é o nosso pastor-presidente da Assembleia de Deus aqui em São Gonçalo, dizer do quanto ele fica grato e muito grato por cada um parlamentar que está se dispondo, se Deus quiser, no momento das votações, a votar favoravelmente. É a representatividade da Assembleia de Deus, a qual eu faço parte. Mas eu tenho certeza que, por um projeto ser tão amplo, e de diversas denominações, de credos religiosos, todos os líderes religiosos se sentem gratos
pela uma ação que está sendo feita hoje, começado hoje na Câmara Municipal, a qual esse poder legislativo tem honrado de maneira brilhante. Vereadora. Antes de passar para a Elaine, né, eu quero registrar também o carinho, o apreço que eu tenho ao pastor Abney, e também agradecer ao meu pastor, o pastor Francisco, pastor Sandro, lá de São de Serrinha, e também a nosso amigo Silvano, lá da comunidade de Igreja Nova, os pastores de Rio da Prata, da região, que nos procurou para defender esse projeto, também tem um apreço e meu carinho. E eu vi Maria Daiane, ela falou, ela é aqui de Santo Antônio, e ela relatou para mim que ela, quando a pandemia chegou, ela entrou no índice de depressão, que ela tentou suicídio. E ela disse, pelo amor de Deus, solicite, peça aos vereadores, coletivamente, a importância dos templos está aberto. E eu digo por minha pessoa, eu não consigo passar uma semana sem ir na igreja. Isso, não tenho nem palavras. Isso pesa muito para a minha vida espiritual. Sou uma pessoa cheia de falhas, cheia de defeitos, mas a misericórdia, como diz Lucas 1:50, é grande, é a causa de eu não ser consumida, e eu dependo 100% de Deus, e eu não consigo ficar uma semana, um dia, sem, não falando de orar, porque a igreja somos nós, sem ir ao templo. É carimbado na minha agenda, é prioridade na minha vida. Quero passar para lá para depois ela finalizar. Certo, Raiuri, quero parabenizar você, Raiuri, e a Tiago Soares. Quero parabenizar vocês pela pauta. Quero dizer que concordo com a visão de vocês. Dentro que tomamos as precauções, né, de distanciamento social, verificar a temperatura, álcool em gel. Não, porque na igreja costumamos abraçar, que possamos evitar isso. Os pastores, padres, seja lá qual for a religião, possa orientar ao pessoal da igreja, tudo bem direitinho, tudo dentro das medidas de precaução, eu acredito que vai dar tudo certo, porque temos que nos readequar, como o Tiago bem falou, ainda estamos nas ondas, né, do coronavírus, estamos diante de situações de altos e baixos e precisamos estar forte espiritualmente. Quero também falar sobre, pedir ao prefeito, ao secretário de saúde, Jalmir Simões, para averiguar, porque esse tempo aqui de sessão, 6 mensagens chegaram com a mesma reclamação, a falta do médico na unidade básica de saúde da Humaitá, certo? Há 2 dias que estão sem clínico geral lá, e Jardim Lola tem alguns casos de suspeita de Covid, então que o médico, que eles possam agilizar. Eu não sei se foi o médico que adoeceu, qual a causa da ausência do médico na unidade básica da Humaitá. Na próxima sessão, trago mais informações para vocês que me procuraram, ou vocês podem me procurar pessoalmente, que também atendo. Um bom dia a todos e fiquem todos com Deus. Obrigada, Laine. Vamos encerrar. Eu, vereador Tiago Soares, estava conversando aqui no privado com o pastor Edmilson, ele dizendo que esse decreto da governadora, até o dia 10, os municípios... interditado, é uma verdadeira perseguição contra a igreja. E eu estou aqui vendo que ele está preocupado, deixar meu abraço, nosso secretário hoje, do Demutran, e dizer que a gente está aqui para defender o povo e para defender o papel de apoio emocional, social e essencial para a sociedade, que é os templos abertos. Esse é o nosso objetivo. Agradecer a Márcia Soares, agradecer a Laine Dantas e agradecer aí o autor do projeto de lei, que a gente irá colocar um requerimento, mas o projeto é muito mais superior do que um requerimento, é muito mais importante e tenho certeza que vai ser subscrito, vai ser assinado, vai ser aprovado por unanimidade nessa Câmara Municipal do Poder Legislativo. Pensa na sociedade como um todo, e a gente está aqui para lutar pela nossa população, pela vida das pessoas, e era isso. Um abraço, agradecer a Ivonaldo, o primo do nosso vereador Getúlio Maciel, também, que nos enviou mensagem preocupado, e
E eu quero dizer a ele como é importante ele estar ali ao ladinho do prefeito, mostrar a ele essa importância de ser sancionado urgentíssimo, ser sancionado ainda por esses dias. Tenho certeza que sua defesa, o seu apoio para mim e para Tiago vai ser essencial. E, principalmente, Deus vai lhe honrar e vai lhe agradecer muito. Viu? Um abraço a todos e uma semana cheia de bênçãos e de vitórias. Agradeço aos colegas vereadores e passamos agora para aprovação do material. Leitura e aprovação. Discussão e aprovação. Senhora presidente, primeiro sobre o projeto de lei da vereadora Rayuri, junto com o Tiago. Eu não pedi parte e nada, porque como hoje era só apresentação, em outro momento aí, na discussão, aí eu vou poder falar sobre o projeto e tudo. Viu, Rayuri? Por isso que eu não pedi parte a você. Um abraço. Senhora presidente, para a primeira votação... Para votação única, projeto de resolução 02, que regulamenta a utilização dos veículos de uso administrativo e disponibilizados aos gabinetes dos vereadores, que inclusive a nossa comissão de orçamento já dá o parecer favorável pelo projeto de resolução, pela continuidade e aprovação do projeto e uso dos veículos, todos os procedimentos administrativos de uso do veículo desta casa. E aí gostaria de pedir ao vereador Raimundo Mendes, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, para que pudesse dar um parecer sobre a questão do projeto. Você vai ler o projeto, já que é em indigência, viu, Flávio? Você lê o projeto na íntegra e eu parecer para que os colegas também se inteirem disso, e a gente dá o parecer em seguida. Aí vai para a gente dar o parecer. Ele quer que eu leia o projeto todo? Você quer que eu leia o projeto todo? Sim, para que os colegas, não sei, eles tiverem, têm conhecimento. Todos? Mas foi mandado para todos os vereadores, vereador Raimundo Mendes. O projeto foi mandado para todos os vereadores. Eu acredito que eles receberam, devem ter lido. Eu posso até fazer por cima uma leitura aqui para poder colaborar com todos, mas de forma rápida, para poder ter esse entendimento. Não, tudo bem, não precisa, Flávio. Eu conheço o projeto. Eu só quero saber se os colegas também têm conhecimento, para que a gente depois não esteja eles pedindo alguma informação, alguma coisa. Certo. Entendeu? A gente tem que analisar o seguinte: o projeto em si é um projeto interna corpus aqui do Poder Legislativo, né? É uma resolução. Onde traz a orientação, vamos dizer assim, a regulamentação para o uso do veículo, dos gabinetes, né? O parecer da Procuradoria, que é o projeto 002, resolução 002, o parecer da Procuradoria é pela continuidade do projeto. A nossa função aqui fica tão somente para ver se o Poder Legislativo necessita disso, se a mesa diretora poderia ou pode propor, se está dentro da legitimidade das atribuições dela, e se está dentro da norma. Analisando esse conteúdo, eu vislumbro que o projeto ele deve ser dar continuidade, amparado isso no que foi
emitido no parecer da Procuradoria. Muito ok, senhor vereador. Passo para o presidente para colocar em votação. Os pareceres. Em discussão. Os pareceres. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, o projeto de resolução. Em votação. Aprovado por todos. Na fala. Senhora presidente, para terceira e última votação, projeto de lei número 3 dispõe sobre a criação do sistema de cadastro para doação de sobras de materiais de construção oriundos de construtoras e obras particulares que serão usados na edificação de moradias destinadas à população carente do município. De autoria do vereador Edson Valban. Em discussão. Em votação. Aprovado por todos o projeto de lei 03 do vereador Edson Valban. Senhora presidente, para a terceira e última votação também, projeto de lei número 04, que dispõe sobre a implantação do selo Amigo do Idoso, a ser concedido a dados e empresas que contribuam para a implantação de políticas públicas para o idoso no âmbito do município, do vereador Nonato Queiroz. Em discussão. Em votação, projeto de lei número 04 do vereador Nonato Queiroz. Aprovado por todos. Para a terceira e última votação, projeto de lei número 07, de 18 de janeiro, que institui o prontuário eletrônico do paciente na rede de saúde do município de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Rayuri Protásio. Em discussão. Em votação. Aprovado por todos o projeto de lei número 07 da vereadora Rayuri. Os requerimentos. Pode falar. Senhora presidente, os requerimentos lidos no início da sessão, eu já gostaria. Em discussão. Senhora presidente, por ordem. Pois não. Gostaria de subscrever o requerimento da vereadora Elaine Dantas, também, mas já informando, vereadora Elaine Dantas, que nós conseguimos fazer uma parceria com o IFRN, o Instituto Federal, na época que fui secretário de Cultura, e lá nós criamos a Escola de Música em parceria com o IFRN. Que maravilha! Que está parado devido à questão da pandemia, mas que agora vai retomar, se Deus quiser, esse ano, suas atividades. Mas já quero me subscrever, porque entendo que seu requerimento é importante, que a gente tenha uma escola de música do município, diante vários músicos que nós temos hoje na cidade, e ser uma das atividades culturais que mais cresce aqui em nossa cidade. Então, quero me subscrever, se a senhora permitir. Gostaria de me subscrever o de Carlinho de Serrinha, que é a questão do telecentro, porque quando estive lá em Serrinha, estive visitando, porque lá quem comanda é o meu amigo Carlinho de Serrinha, e lá muita gente falou da questão do telecentro, daquela a reabertura. Gostaria de subscrever o requerimento do vereador Geraldo Veríssimo, que é ali no Mangueirão, né, Rua São José. Acho que tem uma importância grande que começou esse trabalho de asfalto e a conclusão é importante. Também subscrever da vereadora Régia, que é a reforma da UBS lá do Golandim, e eu entendo que tem essa importância, né, desses espaços. Continua em discussão os requerimentos. Por ordem, presidente. Pois não, Raílde. Eu gostaria só de uma observação. O vereador Edson Valban está online? Ele já é atestado médico. Certo. Mesmo assim, entra o requerimento?
O requerimento dele foi retirado, só deu continuidade ao projeto de lei. Ok, então eu queria pedir para subscrevê-lo, mas aí ele, não, ele está ausente por esse motivo. Eu vou pedir a gentileza também da vereadora Laine Dantas, o requerimento 89/2021. Presidente. Sobre a Escola de Música da cidade de São Gonçalo do Amarante, tendo em vista, eu também solicitei e entrei com projeto de lei na legislatura anterior. Queria também pedir a flexibilidade do requerimento 90/2021 da vereadora Valda Siqueira, que é a importância da Academia da Terceira Idade aqui para o centro, na rua Alexandre Cavalcante. E queria pedir também ao vereador Carlinho, que ele também se ausentou aqui, mas é o requerimento 94/2021, das ativações do telecentro ali para a Serrinha, tendo em vista a importância de cursos profissionalizantes, de cursos básicos de informática, principalmente solicitar o nosso gestor para ativar cursos de culinária, vários outros cursos que esses telecentros têm, comportam, e é importante para a qualificação, principalmente do povo da zona rural. Tendo em vista que hoje o que pesa muito para adquirir um emprego, e principalmente quem tem as dificuldades rurais, que sobrevive muito por salários mínimos e falta de oportunidade de trabalho por causa da qualificação, a gente faz essa defesa e parabenizo aí a Carlinho. Principalmente eu ia solicitar a Emília esses dias para pessoas que iam itinerante, quando tiver aí o Bolsa Família itinerante nas comunidades, a primeira identidade também, acho que dá muito bem nos telecentros, não só os Correios. Então, eu quero pedir a Carlinho e também, era só isso, minha presidente, que eu ia pedir também o 97/2021 da UBS, da vereadora Régia, tendo em vista lá do Golandim. Então, era isso, muito obrigada. Valda. Autorizado, Rayuri. Valda. Oi. Valban. Oi, Valban. Só para dizer que mesmo de atestado, mas a gente está participando aqui, já que a gente está online, né? Então dá para a gente participar. Ok, meu vereador, por gentileza, minha presidenta. Eu queria tirar uma dúvida, Valban. Valban, seu requerimento tendo em vista a importância do pontilhão que liga a Igreja Nova a Alexandre Moreno, viu? Pois não, vereador. Obrigada, minha presidente, desculpa aí tomar tanto tempo, que eu acho que era preciso, esses requerimentos são muito importantes. Vereadora Valda. Oi, Valban. Eu vi que tinha entrado um projeto de resolução e teve o parecer da comissão. Eu não me recordo de ter me reunido, faço parte da comissão. Não me recordo de ter me reunido com a comissão. Foi, a gente pediu o parecer oral, Valban. A gente pediu o parecer oral. Sei. Acho que você, não sei se você estava nesse momento. Estava aqui, desde cedo. Pronto. Você podia ter falado. Estava em regime? Estou lhe ouvindo. Estava em regime de urgência? Era. Foi aprovado na sessão passada, foi? Foi. Tá bom. Tá bom, amigo. Presidente, senhora presidenta. Regia? Elaine? Isso. Pode falar. Eu quero pedir a permissão para me subscrever no requerimento de Geraldo Veríssimo sobre a camada asfáltica na rua São José, no Mangueirão. O de Régia também, a reforma da UBS no Golandim. O de Getúlio Maciel também quero me subscrever. Acho de extrema importância a demarcação da pista e colocar a placa ali, onde o pessoal faz as caminhadas. E também do meu amigo Flávio Henrique, porque o Santos Dumont ali realmente, à noite, muito escuro e necessita da iluminação em LED. Só esse, Valda. Obrigada. Senhora presidenta, Geraldo Veríssimo. Pois não, Geraldo. Eu também queria só subscrever alguns requerimentos. Começo com a da vereadora Raíro Protásio,
sobre a ambulância, até porque, Rayuri, a ambulância de Ladeira Grande está prestando serviço a todas essas outras comunidades adjacentes lá. Então, é importante que as comunidades, cada uma, tenha a sua ambulância. E para sair de Ladeira Grande para prestar um socorro em Xando Moreno, em Igreja Nova, e vem até Rio da Prata. Eu sei que são próximos, mas geralmente pode acontecer em momentos, no mesmo momento, a questão da ambulância estar no local e não prestar socorro no outro. Então, subscrever esse requerimento. Também subscrevo o requerimento do vereador Raimundo Mendes Alves, o 92, que é, Mendes, eu até fiz esse requerimento final da legislatura passada, aquela transformação naquela unidade, hoje onde é o ponto de Covid, de testagem de Covid no nosso município, onde era a escola de Regoleiro, para que se torne a unidade de saúde dali daquela região, que é ali pegar pedrinhas e também a ladeira de Regoleiro, aquela região toda está solta como unidade de saúde, que eles deslocam lá para o Amarante. Subscrevo também o requerimento do vereador Carlinhos Serrinha, o requerimento 94, no qual pede a restabilização e restabelecer o funcionamento do telecentro de Serrinha. Comunidade distante, é importante que tenha curso para ocupação e preparação daqueles dos nossos moradores de Serrinha, nossos companheiros lá. E o Tarcísio Fernandes, que é o calçamento da rua no Santa Terezinha, rua Maria Hipólito, e também o de Márcia Soares. Até porque, Márcia, esse requerimento que eu peço aqui, a subscrição, de Vossa Excelência, e de Tarcísio, ele tem, queira ou não, aval do MDB, porque o MDB, através do deputado Walter Alves, nos mandou e outras emendas já liberadas para... Isso mesmo. Sim, calçar essa rua de Santa Terezinha. Então, como membro do MDB, eu e você, Getúlio, somos vereadores do qual partido nós fazemos parte, essa emenda vai pagar esses calçamentos. Também quero aqui a de minha amiga Régia, o requerimento 97, da questão da reforma da unidade de saúde do bairro de Golani. Muito importante. Eu acho que essa UBS lá tem que ser reformada, tem que ser, inclusive, ampliada, Régia, porque é um bairro que tem muita gente e é necessário ter um aconchego melhor naquela unidade. E solicitar também a Flávia Henrique a reforma da escola Roberto Freire, lá em Santo Antônio. Assim, gostaria de subscrever. E o de Nazareno, da nossa querida comunidade de Jacaraú, a ligação asfáltica de Uruaçu a Jacaraú. E assim, senhora presidenta, encerro os meus pedidos de subscrição desses requerimentos. Peço a palavra, senhora presidenta. Pois não, Mendes. Eu gostaria também de subscrever o requerimento do vereador Flávio Henrique, da colega vereadora Rayuri, de Getúlio Maciel, de Carlinho de Serrinha, e o Tato Queiroz. Então, eu gostaria de subscrever e fazer esses requerimentos e autorizar também, desde já, aquele colega que queira subscrever o nosso. Muito obrigado. Régia, eu acho que está sem som. Veja o microfone. Desculpa. Pronto. Eu gostaria de me subscrever no requerimento de Getúlio Maciel, no do vereador Raimundo Mendes e o de Carlinhos de Serrinha. Obrigada, presidente. Continua em discussão. Senhora presidente? Pois não, Aninha. Peço permissão à senhora Rayuri Protásio, à vereadora Elaine Dantas, à vereadora Régia David e ao vereador Nazareno Tavares para me subscrever aos seus requerimentos. Continua em discussão.
Minha presidente. Pois não, Márcio. É, só para solicitar a subscrição do requerimento do vereador Flávio Henrique de Oliveira, que também sou Oliveira, onde ele pede aí a reforma, a cobertura, a organização daquela quadra da Escola Roberto Freire, que na legislatura passada foi um requerimento meu, nessa agora está sendo um requerimento seu, e eu gostaria de fazer parte dessa história. Merece demais aquela escola, né? Realmente falta espaço, e o espaço que tem ali atrás é perfeito, maravilhoso, só que as condições que está aquela quadra hoje, o sol escaldante, realmente não dá condições de fazer nenhum tipo de atividade, e dá para fazer até atividades extracurriculares ali, né? Teatro, diversas atividades, não só esportivas, né? Culturais também, dentro daquela escola, naquele espaço maravilhoso que tem ali atrás. Então, eu gostaria de subscrever este requerimento junto com você, bem como o requerimento da vereadora Elaine, que solicita aí nessa escola de música. Eu acho que tudo que a gente puder trazer para o município para tirar o jovem da ociosidade é a garantia da tentativa de tirar o jovem do mundo das drogas, né? Esse mundo que está aí tirando a paz e o sossego de diversas famílias. E para não perder o hábito, gostaria de deixar a minha digital com o nosso vereador Nazareno Tavares, que está aí fazendo um requerimento que também foi de minha autoria na legislatura passada, que pede aí o asfalto maravilhoso que liga Uruaçu a Jacaraú. Né? Lembrando que essa comunidade de Jacaraú, dentre todas as nossas 53 comunidades, é uma das mais esquecidas. Lá em Jacaraú a gente realmente não tem quase nada, né? Mas na hora que essa estrada chegar ali, o acesso vai ficar melhor, e eu acredito que a gente vai trazer progresso para dentro de Jacaraú, certo? Então, são essas subscrições que eu gostaria de fazer parte. Continua em discussão. Eu gostaria de pedir à vereadora Márcia Soares para me subscrever o seu requerimento. Em votação. Aprovado por todos. Senhora presidente, pode chegar, Flávio, seu microfone. Senhora presidente, as moções lidas no início da sessão para aprovação. Em discussões, todas as moções lidas no início da sessão. Vereadora? Presidenta Valda? Oi, Rayuri, pode falar. Eu queria pedir para subscrever a moção de Jean Tavares, que é de Nazareno. Certo. Irmã de Nazareno, viu? Tá bom, amor. Continua em discussão. Não tem discussão. Minha presidente, eu também gostaria de fazer a subscrição da moção. Me dê aqui, por gentileza, só para me fazer a conferência aqui dessas moções. É de Jaan, que é a irmã de Nazareno Tavares, né? Essa família todinha. Acho que creio que não, né? Aninha, esse é doutor Edivaldo, não, né, Aninha? Edivaldo. Não, é não, Márcia. Pronto, não. A gente já ia subscrever o aniversariante errado, né? E deixar aqui já, aproveitar no espaço das moções, a solicitação, né, da moção do aniversário para entrar na próxima sessão, certo, de Guilherme, e do meu esposo, Lutemberg, que eu fiquei esperando a vereadora Rayuri Protásio. Minha amiga ia passar essa moção, porque todo ano a moção do meu digníssimo esposo, quem coloca é a vereadora Rayuri, né? E eu vou lá se inscrever. Entrou desta vez, então eu quero aqui deixar registrado, né? A moção do meu digníssimo, viu? Na próxima sessão. É verdade, vereadora. É isso, minha presidente. Continua em discussão. Eu gostaria também de pedir ao vereador Nazareno para me subscrever a moção de Jean. Em votação. Aprovado por todos. Assuntos pessoais. Por ordem, vereadora. Pode falar, Rayuri. Mais uma vez, bom dia a todos. Eu queria deixar minha
minha alegria de externar nesse sábado o aniversário de Emília, né? Emília, que foi secretária do idoso e hoje exerce aí a página da assistência social. É uma pessoa ímpar, um ser humano que eu tenho um apreço, um carinho, muito flexível às ações sociais do município, uma pessoa concursada, hoje está na pasta como filha do nosso prefeito Paulinho, mas é uma pessoa que eu tenho meu respeito, tenho minha admiração, tenho meu carinho, um ser humano maravilhoso, e eu não podia deixar que Deus possa lhe abençoar, lhe dar discernimento e sabedoria, que você está na frente dessa pasta, possa fazer muito mais para, para a população de São Gonçalo, para o povo de São Gonçalo, para as pessoas mais carentes, porque quem realmente precisa e bate na porta da assistência social são as pessoas mais carentes do nosso município. E tem que ter uma pessoa muito humana, muito de fé, é uma pessoa voltada para fazer o bem para as pessoas. E isso é a pasta encontrou em você. Então, que Deus lhe abençoe, lhe proteja, lhe dê muita saúde e muita garra e muita fé. E também não podia deixar, eu tenho um carinho pessoal para o Berg, Márcia sabe disso, e não podia deixar de lhe desejar, Berg, muito discernimento, muita paz, muita luz no seu caminho, muitas felicidades. Eu mandei uma mensagem via WhatsApp e você sabe que realmente a gente está no campo da política, mas realmente a gente tem aquelas pessoas que têm um carinho, que têm um apreço independente, que você é Márcia Soares, que eu sou Rayuri. Não, isso aí não interfere no carinho, no apreço que eu tenho por você, e você sabe disso, e que Deus ilumine você e Márcia todos os dias. Desejo meus parabéns, o meu abraço virtual e o meu carinho e o meu respeito. Feliz aniversário, meu amigo. Forte abraço. E a todos, São Gonçalense, uma boa semana de muitas bênçãos. Continuem assuntos pessoais. Minha presidente. Pois não, Márcia. Em assuntos pessoais, eu gostaria aqui de parabenizar também, fiz isso pelas redes sociais, mas externar aqui o meu desejo de saúde, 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 saúde para a nossa secretária Emília, pelo seu coração humano. Eu acho que mais belo no ser humano é quando a gente sente a dor do outro, quando a gente consegue se colocar no lugar do outro. Então, estou parabenizando aqui não só a profissional, mas principalmente o ser humano, Emília. Desejar aí que Deus continue abençoando a sua vida e que você continue com este coração. Eu acho que assim vai longe, né? Parabenizar também a minha amiga Gisele, esposa do meu amigo Cabo, agente de endemias, pela passagem do seu aniversário. O presente já está na barriga, viu? Está bem pertinho de sair um pacotinho de amor, né? E é um presente aí eterno, que é a sua filhinha, para completar essa família. E não diferente, parabenizar também o meu esposo, né, Berg, desejar que Deus continue lhe enchendo de muita saúde e que a gente possa, cada dia que passa, prosperar cada vez mais, que tenhamos cada vez mais discernimento e, principalmente, que a união e a presença de Deus permaneça sempre na vida da gente. Eu acho que quando a gente coloca Deus em tudo, no trabalho, na relação, no profissional, em tudo, quando a gente foca que Deus é o alicerce de tudo e que tem que estar à frente de tudo, as coisas dão certo, né? Então, eu acho que é por isso que as coisas agora mudaram, as coisas agora estão bem diferentes, e eu desejo que o Senhor realmente abençoe sua vida grandemente. Lhe agradeço por tudo, por não soltar a minha mão, por estar sempre do meu lado, por estar sendo, como nunca foi, um grande companheiro para todas as horas, né? Então, eu sou grata a Deus pela sua vida, sou grata a Deus pelo homem que você se tornou hoje, sou grata a Deus pelas vitórias que a gente vem conquistando juntos, né? Acho que o aniversário desse ano foi um aniversário diferente, foi um aniversário com a presença de Deus, foi um aniversário realmente que entrou, né, para a sua história. Então, feliz 41 anos. Você detesta, viu? Quer ter seus 27, mas 27 é só a data do aniversário. Feliz 41 anos, que a gente possa passar aí mais 41 anos para frente, tá certo? Desejo que Deus continue abençoando grandemente sua vida. Muito obrigado por tudo e amo muito você. Você sabe disso, viu? É isso, minha presidente.
Continue em assuntos pessoais. Senhora presidente, Carlinho. Pode falar, Carlinhos. Parabenizar a Berg, né, e a Márcia pelas palavras, né? Parabéns a Berg pelo seu aniversário. E a nossa secretária Emília, viu? Dá meus parabéns também. Meu assunto é só isso. Obrigado, presidente. Senhora presidenta. Pois não, Tarcísio. Também gostaria também de dar os parabéns ao nosso amigo Berg, conhecido popularmente como Berg Guiá. Tarcísio? Oi. Tarcísio? A gente não está lhe ouvindo bem, Tarcísio. Eu acho que tem muito bem. Também. Alô? Oi. Pronto. Oi. Melhorou. Nada. Melhorou, Tarcísio. Não, também só para parabenizar nosso amigo Berg, conhecido popularmente como Berg Guajá. Desejar muita felicidade ao casal aí, Berg Master. Que Deus ilumine sempre. Muita felicidade, muita paz e saúde. Também não poderia deixar nesse momento de desejar também a nossa secretária Emília. Que Deus ilumine todos os dias da sua vida, da sua caminhada. Parabéns, parabéns, saúde, saúde. E tenha um bom dia. Obrigado, presidente. Aninha? Finalizei, presidente. Aninha, bom dia a todos os São Gonçalenses. Bom dia a toda a casa e a todos os São Gonçalenses que ora nos escutam. Para a nossa reflexão, eu quero deixar aqui Isaías, do 26, do 20 ao 21, que diz assim: meu povo, vão para suas casas e tranquem as portas. Escondam-se por algum tempo, até que passe a ira de Deus, porque o Senhor Deus virá da sua morada no céu, a fim de castigar os moradores da terra por causa dos seus pecados. Pois a terra não esconderá mais os que foram mortos, mas deixará que apareçam todos os crimes de sangue. Então, deixo aí para reflexão e desejo a cada um de São Gonçalense um feliz dia e uma ótima semana. Obrigada. Continua em discussão, continua em assuntos pessoais. Assuntos pessoais. Em assuntos pessoais, eu também gostaria de parabenizar ao amigo Daniel, Amanda, João, Rafaela, Emília e Berg, né, Márcio? Que é sempre um prazer ter ele conosco. Que Deus ilumine cada um de vocês. Pedir a Deus saúde, né, porque o resto a gente batalha, a gente corre atrás com a saúde. Que Deus vos abençoe grandemente, né, a todos vocês. Muita vida para todos nós e para todos vocês, aniversariantes do mês. Como não tem mais nenhum inscrito, encerramos a sessão, mas eu também gostaria de pedir aos colegas vereadores que estão aqui na casa, que passem aqui para uma conversa bem rápida em nosso gabinete, no gabinete da presidência, tá certo? Quem puder passar para a gente ter uma conversa rápida, a gente está aguardando. Marcando a outra para quinta-feira.